Oi, Oi, Ju. Di! Cuida! Bom dia! Começando aqui mais um vlog. É cedinho, 8 horas. Eu já fui lá na rua, já paguei conta. Comprei algumas coisinhas pra gente comer mesmo. Coisinha que tava. Que a gente não comprou nas compras. Tava com tanta vontade de tomar Danone. Aí hoje deu certo. Comprei Danone, comprei massa de bolo. É, vou mostrar o que eu comprei, tá bom? A gente começa esse vlog com muita alegria. Já deixa o teu joinha abençoado. E é isso. Bora pro vlog. Cuida! Comprei só coisinha mesmo de lanche. Batata palha para comer com frango, que eu sempre gosto. Os meninos também gostam. Aí eu comprei 3 xilitros desse aqui para eles, que eles estavam querendo faz tempo. Comprei um para cada. Comprei essa massa de bolo aqui para provar. Então, foi R$ 5,95. É um chocomousse. Eu comprei pra gente fazer. Belinha tá aqui acordada, super animada. Aí o Danone. É, comprei essa manteiga porque a nossa já acabou. E o Isaías esqueceu de comprar esse mês. Aí eu comprei algumas frutas. Tirei, Bebel. Comprei banana. Eles gostam muito. Comprei maçã. Quatro maçãs. Limão. Eu comprei R$ 2 de limão. É, 4 limão por R$ 1. Então foi 8 limões. O que mais? Não, goiaba. Comprei 2 goiabas. Comprei um mamão, cabelinha, e o Rubem gosta. Uma manga e 2 kiwis. Não tinha morango lá na banquinha da irmã. Eu trouxe kiwi. Foi R$ 3. 2 kiwi. Tomara que esteja bom pra comer, né? A Bela e o Luiz gostam. E essas foram as comprinhas. Agora eu vou guardar tudo, limpar. E a gente começa esse dia. Quando eu for fazer o bolo, eu apareço aqui no vlog. Cuida! Vamos lá fazer bolo, né? A receita é bem simplesinha. É 240 de leite gelado. Aí esse pacotinho aqui. 3 ovos. Tira esse aqui daqui. 3 ovos e 3 colheres de manteiga. É assim que vem dizendo aqui nessa partezinha aqui, ó. É só misturar tudo na batedeira, bater e levar pro fogo. Bora fazer? Cuida! Dois lindos procurando uma televisão. Vai dar certo.
Acho que nós encontramos essa daqui, olha, 40 polegadas. Só tem ela que a gente consegue pagar. O resto é tudo grandona, ó. Acho que é essa mesmo. A minha geladeira. Que linda! Ai, meu Deus, que coisa linda!
vamos jantar com troco. Cadê a outra? Estamos esperando uma... Olha só, uma amiga nossa mora aqui perto e o esposo dela é Uber. Aí ela tá vindo pra gente levar a TV, porque na moto não ia caber. A Isaías vai de moto pra casa e eu vou no carro com ela. Quando ela chegar, eu volto a vlogar. O bolo era uma vez. Chegamos agora e eu nem mostrei antes, olha só. Isso é um pedacinho e realmente ele é um bolo mousse, chocomousse. É bem fofinho, olha só, parece... Vou tirar um pedaço. Olha só, tem uma textura de mousse mesmo. Não, você já comeu demais, que é do seu pai. Vim aqui no quarto pra finalizar esse vlog. Vou ter que finalizar agora, porque não vamos abrir a TV hoje. E eu tenho que editar esse vlog pra postar aqui no canal. Eu recebi uma caixa dos Correios. E a Roberta, nem falei, né? A Roberta é uma amiga muito especial. Já faz parte da minha vida. E o esposo dela é Uber. Então ele trouxe a gente. Eu ia à televisão. Isaías veio na moto. E eu vim no carro com a Roberta, o esposo dela. A Maria e a TV. A Maria é a filhinha deles dois. Da Roberta e do esposo. E nós chegamos. Tudo bem, graças a Deus. Vou finalizar esse vlog. Deu tudo certo! Glória a Deus! Conseguimos comprar nossa TV. Eu venho com mais detalhes no próximo vlog, abrindo a TV, colocando na parede e mostrando pra você. Sou muito feliz, muito grata, Deus é fiel. Papai cuida, vale a pena esperar, vale a pena economizar. Economizamos muito, juntamos cada moedinha e o Senhor nos honrou nesse dia. Compramos nossa TV à vista. Glória a Deus, glória a Deus. A gente se vê por aqui. Não sai desse vídeo, se deixar teu joinha abençoado, que é muito importante. Deus te abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, cuida!